vou montar minha geladeira de biquíni. Não, aqui em cima não tem nada que eu vou colocar do meu lugar. Aqui vamos continuar. Aqui tem colar, limpar, tapetinho de ligar. Cada uma vez. De colar, limpar, tapetinho de ligar. Então aqui da porta, não dá para de minha aqui da porta. Aqui tem dodete, de coco, e aqui tem um suquinho colorado. É de maçã, para ir pra escola, caradinho pra beber, e aqui tem chocolate. E ali do colador tem botão de dedo. Ali, ó, dedo de dedade. Então esse aqui, esse dedos que é dedo quebrado, dedo. Que ontem coloquei dele que ontem eu sou super decado com o dele que tinha lá. Aqui, ó, esse delinho aqui tem dedo. Que dá pra colocar. E aqui tem outro dedo colorado um pouco aqui. Amanhã, não é nem. Aqui tem outro dedo. Aqui um pouquinho. E aqui tem outro dedo. Tô bem. Tá bom? Aqui tem só muito dedo. Aqui tem outro. E ali atrás não tem um dedo bom. Ali tem picolé. Aqui tem caquinha. Numa que passa que tá essa boneca. Na Mac. Na Mac. Aí pode ele ficar assim, não ficar apertado. Mas aqui embaixo. Ui. Ai, gente, não tô dando isso aqui não. Tá dando aqui? Vamos continuar. Vamos aqui da pauta ovos. Aqui tem suco de ali tem bala e espaguete. Ketchup e batata, bobadeira. É um pirulito pra ser. Ali tem suco de taxa. Ali tem batom garoto. E aqui tem uma água colherada, um leite. E aqui tem leite, margarina. Margarina. E aqui tem leite. E aqui tem suco de maçã. Natural da fruta daqueles. E aqui tem uma restedura de comida, um peixe, umas coisinhas. E aqui tem salsicha colherada um pouco. E ali atrás tem suco de morango, suco de morango e caraca, ele tem um suco de morango candão que tá com banana misturado. Que eu coloquei aqui, fica um pouquinho colorado. E aqui tem miojo, ali até tem suquinho, mas essa babadeira caraquinha. E esse bolo de latina, bolinho. Ali tem macarrão. E aqui tem suco de maçã e coxa. E tem tipo macarrão. Então esse que tem na minha geladeira. Se gostou do colador do Cid, não esquece de dar o like agora, tá bom? Tchau. Beijo de coração.